Olá, meus queridos, Salve Maria Santíssima e valei-nos São José. Hoje é dia 15 de outubro e nós seguimos juntos aqui no Diário da Misericórdia com Santa Faustina. É muito bom ter a tua presença, a tua companhia aqui conosco, nesta partilha do diário, né? E hoje nós vamos partilhar o 1598. Vi como Nosso Senhor ia a contragosto a algumas almas na Santa Comunhão e disse-me estas palavras: vou a alguns corações como se fosse a uma segunda paixão. Por que que Santa Faustina está dizendo isso? Jesus deseja estar conosco, deseja o nosso coração, mas Ele quer o nosso coração disponível, o nosso coração por inteiro, o nosso coração desejoso de estar com Ele. Ele não quer o nosso coração de qualquer jeito. Ele não quer que a gente vá até a fila da comunhão simplesmente para cumprir um rito, né? A todo mundo está indo, eu vou também. Indiferentes. Não, que não seja assim. Mas que o nosso coração realmente vá recebê-lo. Desejosos deste encontro. Preparados para isso, né? Sabendo para quem é que nós estamos nos dirigindo quando vamos na fila de comunhão. Para o próprio Deus. Deus veio até mim. Deus quis estar comigo. Então eu preciso uma certa postura, uma vontade de estar ali, uma postura diante dele, né? Um desejo de recebê-lo na alma, que não seja de qualquer jeito, mas que realmente nós, na fila mesmo da comunhão, já vamos nos preparando para viver este encontro profundo com o Senhor. Jesus, eu confio em vós.